setor econômico que apresentou crescimento em Governador Valadares é o de venda e reparo de celulares seminovos, né? Diferente do mercado de novos aparelhos, que não está assim, né, tão aquecido, os empresários atribuem a queda diretamente à inflação. Balança a reportagem. Nos dias de hoje, quase ninguém fica sem celular. O aparelho faz parte do cotidiano de praticamente todo mundo. E por meio dele é possível realizar diversas tarefas, como mandar mensagens, fazer ligações, pagar contas, comprar produtos. Enfim, um mundo na palma da mão. Nesta loja de celulares, no centro de Governador Valadares, a venda de aparelhos seminovos aumentou em média 70% no último ano. Cada 10 pessoas que entram na loja, 6 a 7 procuram um celular usado mais barato. Ontem eu tinha 10 celulares seminovos, todos os 10 foram embora. Para Rafael, motorista de aplicativo, é mais interessante comprar um celular usado por causa do preço, que é mais em conta. Ele destaca que por conta da profissão é impossível ficar sem celular. Um celular usado eu vou pagar em torno de 799, 800 e pouco. Agora, um celular novo, eu vou pagar aí 1.700, 2.000, depende do celular, até 3.000, entendeu? Se eu ficar sem celular, eu não tenho trabalho, porque o celular é uma ferramenta, né? Eu não posso ficar sem ele de jeito nenhum. O empresário acredita que o mercado dos produtos seminovos tem aumentado por causa da inflação, que tem elevado o preço dos produtos. Segundo ele, outro segmento que cresceu bastante foi o de reparos. Poucos anos atrás, o pessoal preferia comprar um celular novo do que consertar. Porque o mito de conserta e não fica bom, entendeu? Mas hoje isso não existe, nunca existiu. Mas hoje o pessoal prefere consertar o celular do que comprar um novo. 10 pessoas que entram na loja só compram um celular por necessidade mesmo. Se ele quebrou, se ele tiver queimado, aí dá um jeito de comprar um novo. Mas se tem jeito de consertar, nós consertamos, porque ele prefere, o cliente sempre prefere consertar. As vendas de smartphones novos teve uma queda de 11% no primeiro trimestre deste ano, em comparação com os últimos 3 meses de 2021. Os dados são de uma agência de pesquisas de mercado especializada na área de computadores e celulares. Neste outro estabelecimento, a procura por seminovos também cresceu, um aumento em torno de 40%. A expectativa é que este número aumente ainda mais até o fim do ano. Vem datas festivas, igual o Dia das Crianças que vem aí, então o pai ou a mãe quer presentear a criança, e também o Natal. No Natal a procura é bastante nesses aparelhos seminovos, porque, inclusive, igual eu te falei, são mais em conta. Por aqui, os serviços de manutenção também cresceram bastante, 100%. Gabriel está feliz com o resultado. Tem muita gente que não consegue ficar sem o aparelho. Então, igual nós aderimos um serviço que é o seguinte: nós buscamos o aparelho até o cliente e trazemos, consertamos. Quando está pronto, nós levamos de volta. Então, a galera quer isso aí. Eles querem o conforto, né? E querem a praticidade. Nós consertamos o aparelho aqui e levamos até eles. Então, como diminuiu muito o valor das assistências técnicas, eles optam muito em consertar o celular ao invés de comprar um novo. Eu também estou precisando dar uma consertada no meu celular, viu, Lamanil? Hã? Comprar novo não, Jarel. O rapaz acabou de falar que dá para reformar aí, ó. Deixa eu mandar um beijo no coração do José Honorato, aniversariante do dia. Valeu, Zé Honorato. Deus te abençoe, querido.